Fala galera, Robson na área trazendo mais novidades quentinhas para vocês. Sejam bem-vindos ao canal Itech, o seu canal de tecnologia. A Steam está com uma promoção imperdível do jogo Bright Memory Infinity, o famoso jogo produzido por uma única pessoa. Está com 40% de desconto saindo por menos de R$23, mas tem que correr, pois é por tempo limitado. Aproveitando antes que esqueçam, deixe aquele like para fortalecer o canal, inscreva-se se não for inscrito, ative o sininho das notificações para receber nossos conteúdos, comente, pois é muito importante para a divulgação da nossa comunidade e compartilhe com seus amigos. Na loja da Steam, Bright Memory Infinity conta com 3 conjuntos. A edição de ouro traz 9 DLCs de skins e o jogo. Já a edição suprema traz o jogo, 9 DLCs de skins e a trilha sonora oficial. Enquanto Bright Memory Collection inclui o jogo e o primeiro título da franquia, lançado em 2020. Veja todos os pacotes e preços na descrição do vídeo. Bright Memory Infinity é uma fusão completamente inovadora e em velocidade alucinante dos gêneros de FPS e ação. Combine uma vasta gama de habilidades e capacidades para realizar estonteantes ataques em combos. Mais informações do link da descrição na página da Steam. Obrigado por assistir até aqui. Deus abençoe a todos, valeu e fui!